Não? Muito não. bem. Já estamos Oi. Ao vivo, direto de Ji-Paraná, da RR Show, do estande da Assembleia Legislativa do Estado de Rondônia. Cícero, vem para cá, Cícero. Olha, estamos aqui abrindo mais um dia, começando mais um dia. Daqui a pouquinho tem um curso de Libras. As escolas já estão chegando. Que bom que as escolas estão vindo para cá, né, Cícero? Bom dia. Bom dia, Edvaldo. Bom dia a todos os amigos que nos acompanham na TV Assembleia. É isso aí, o público está chegando também. Edvaldo, eu estava dando uma volta pelo parque aqui e muita gente, muita caravana, muito ônibus lotados, né? As pessoas aqui da região. Realmente, essa expectativa anunciada ontem de que vai ser um evento maior do que o ano passado, provavelmente vai se concluir. Hoje estará presente aqui, estarão presentes aqui, quatro escolas, que inclusive já estão a caminho, uma escola já chegou, outras estão chegando, e realmente é esse primeiro curso, na verdade, é um curso básico de Libras. Hoje, todo lugar que você vai, você tem que se comunicar, né? Exatamente, exatamente. Não tem... Inclusive nós que estamos na televisão, você vê a gente... Você sabe dar bom dia? Nós somos um pouco mais antigo, mas no tempo nosso de começar a fazer televisão não tinha nada disso, né? Olha só, não tinha, na verdade a gente fala assim, mas é necessário. Agora eu já aprendi a dar bom dia. Sem dúvida. Muito bem. Bom dia, boa tarde. Boa tarde. Eu vou prestar atenção aqui hoje. Bom dia, boa tarde. Vou prestar atenção aqui hoje. Hoje tem um curso então, de Libras daqui a pouquinho. Já começa aqui com a gente. Ô, Cícero, teremos outros cursos também. Né? Olha que você está chegando. De Libras amanhã tem. Chegou? Vai ser o dia inteiro de cursos. Um trabalho muito positivo da Escola Legislativa. Né? Parabenizar o nosso amigo Thiago Tessari, pelo empenho. Ontem estava o Tiagão correndo aí, tentando ajustar, deixar tudo ok, tudo. Eu acho que a Assembleia, assim, ela está, além desse papel de interação do Parlamento com a sociedade, Edvaldo, a gente vê esse empenho para deixar o evento muito além do que se imagina. Cada vez melhor. Eu vou conversar com a Aimê. A Aimê, ela é a responsável, né? Ela é a... Fica no nosso meio aqui. Está no meinho aqui. Isso, por gentileza. Seja bem-vindo. A Aimê trabalhou muito, gente, para que esse estande ficasse desse jeito. Ela, na verdade, é que desenhou tudo isso. Aimê, prazer tê-la aqui. Prazer. Então, nós fizemos uma estrutura assim, bem desafiadora esse ano, né? Vocês podem ver. A gente pensou desde o servidor que trabalha lá na Copa, que tinha dificuldade para lavar um copo, até o próprio deputado, que precisava de um espaço confortável para fazer os despachos, para autorização das demandas, né? Então, assim, foi pensando também no público que vai assistir, que vai prestigiar o evento, de acordo com os cursos, né? Então, assim, a nossa preocupação era atendê-los com conforto, com qualidade. Nós pensamos em toda a ergonomia do espaço também, de modo que as pessoas possam transitar com segurança. E acredito que vai dar certo. Essa é uma logística, né, que você tem que ter um checklist, né? Porque às vezes é um mínimo detalhe, alguma coisinha que você esquecer, pronto. Aí já dá uma correria em cima da hora. Então isso é pensado previamente, né? Analisado tudo e o checklist ali para não ter erro. Sim, pensamos em tudo. E, assim, de acordo com o que aconteceu nos últimos anos, né, por exemplo, a gente teve uma melhoria em questão de energia no parque, mas prevendo que situações podem ocorrer, nós temos um gerador de energia para que não caia. O plano B. Temos o plano B, o C também. Então, assim, está tudo sob controle e pensado para tudo correr conforme planejado. Aimê, parabéns, tá, pelo seu trabalho aí. Obrigado por estar aqui com a gente, tá bom, querido? Parabéns. Fica aqui um pouquinho. Parabéns. Vamos chamar a Elaine. A Elaine está lá do lado de dentro, onde vai acontecer o curso agora. Elaine, é com você aí, por gentileza.
diária que vem somando com a gente e nós temos feito esse trabalho de acessibilidade lá. Bom, obrigada, Cleidiane. Para começar o curso, eu quero que mostre os alunos chegando da escola Novo Tempo. Nós temos aqui 4 escolas a partir... Daqui a pouquinho eles começam a chegar todos. Tem como mostrar, Alex? Todos os alunos aqui chegando agora da escola Novo Tempo. Temos a escola Tiradentes. E agora os alunos da escola Novo Tempo acabaram de chegar. Estão sendo muito bem-vindos aqui à nossa Casa de Leis. E serão logo mais, então, o curso de Libras. Uma forma que o presidente da Casa de Leis, Marcelo Cruz, quer que a inclusão esteja presente em todos os momentos. As nossas sessões plenárias, ordinárias, sessões solenes, todas elas têm a presença da nossa equipe de Libras, traduzindo todos os momentos que acontecem na Casa de Leis. Você quer ter acesso? Acesse o nosso site www.ale.ro.gov.br. Acesse o nosso portal, você vai ver todas as leis aprovadas, projetos de leis, sugestões, o perfil do seu parlamentar, a ordem do dia, processos legislativos, Constituição Estadual. Além disso, você vai assistir ao vivo às sessões plenárias que acontecem toda terça e toda quarta-feira. Aqui nós estamos pelo YouTube e também pelo canal 7.2, que é o canal da TV Assembleia. Eu vou voltar lá dentro com os meninos, Edivaldo Soares, Cícero Moura, trazendo mais informações para vocês. Muito ok, pode... Que bom. Muito bem, bom, estamos de volta, mas é isso aí mesmo. Cícero, deixa eu te falar, nós estamos na segunda cidade do estado de Rondônia, Ji-Paraná. Eu vou pedir para o Maílson preparar umas imagens aéreas aí, da Rondônia Rural Show, ok, Maís? Rapaz, temos imagens aéreas da Rondônia Rural Show para o nosso telespectador e o nosso internauta ter uma ideia da dimensão desse parque aqui, onde está instalado essas empresas. É muita terra, é muito espaço, né? Você já se perdeu aqui, não? Já, ontem na hora de ir embora. Eu saí no portão que não era o portão para eu sair. Antes de ontem, saí tarde da noite daqui e lá no fundo, lá apaga a luz, né? Lá no fundo apaga as luzes. E eu fiquei rodando para achar a saída, para onde tinha deixado o carro. Deputado Crispim, olha só, eu quero agradecer a você que nos acompanha através aí da rede, da internet. Deputado. A você que nos acompanha através da televisão, nosso muito obrigado pelo carinho, muito obrigado. Maílson, tem as imagens aí, aérea? Pode colocar as imagens aí, tá? Deputado. Prepara as imagens então aí, já está rolando as imagens aqui, você vê aí, cadê as imagens? Tá no ar? Bom, enquanto a gente está organizando, Edivaldo, estamos com as imagens lá, é isso? Não. Deputado. Difícil, cara. Bom, a gente está acompanhando todo o trabalho aqui. Deputado, bom, você está vendo aí, ó, o evento, imagens, a gente já teve, né, uma ideia aí da magnitude desse evento. E agora você está aqui circulando aí, acompanhando, vendo se está tudo certo, junto com os seus apoiadores, junto com convidados. É uma correria mesmo durante todos esses dias, né? Bom dia. Bom dia. Vim ontem participar da abertura. Primeiro, assim, sensacional, né? Poder receber o estado de Rondônia é um lugar único, né? A nossa Rondônia Rural Show. E eu sempre falo que essa é uma oportunidade, Cícero, de a gente vender Rondônia para o mundo, né? Essa feira atrai países, atrai os nossos municípios internos dentro do estado e outros estados para conhecer as potencialidades de Rondônia. Ontem nós tivemos um dia assim, muito especial, com a presença do governo do estado, a Assembleia Legislativa em peso aqui, outras assembleias também nos visitando. Hoje segue a nossa programação. Espero que durante todo o evento tudo possa correr de maneira muito pacífica e que nós consigamos o objetivo maior, que é vender Rondônia, colocar Rondônia de verdade na prateleira dos estados que estão em constante crescimento, desenvolvimento e que seja um atrativo para o restante do Brasil. Essa é a nossa ideia. Agora, deputado, essa realmente é a finalidade principal. Agora, me parece que um momento como esse, onde o parlamento pode estar junto com a população e as pessoas, às vezes, muita gente fala, ah, mas eu só consegui ver o deputado na campanha porque não apareceu, porque a agenda é muito grande. Agora, nesse momento aqui, o agricultor, o produtor, enfim, as pessoas que circulam, poxa, os deputados não é só lá a Casa de Leis, não, né? Claro que não. Eu que tive a alegria, se tu sabe disso, e Rondônia sabe,
de ter a terceira maior votação da história do estado de Rondônia, do parlamento rondoniense. Naturalmente, esse número expressivo de pessoas que foram para as urnas votar para a gente, ele acaba querendo uma aproximação, que isso é muito típico do estado de Rondônia ainda. O cara não quer ver a gente só na TV, não quer ver só no rádio, não. Ele quer sentar com você, quer tomar um café, quer se aproximar. A Rondônia Rural Show também nos oportuniza esse momento de mostrar um trabalho que a Assembleia Legislativa faz, que vai além da sessão ordinária, e a aproximação desse público que é nosso, que é o público que nos faz o dia a dia, que nos provoca e que nos traz a um momento especial como esse. Na quinta-feira, por exemplo, nós vamos ter sessão ordinária, extraordinária, mas uma sessão comum que acontece sempre na Assembleia Legislativa, vai acontecer aqui, no palco da Rondônia Rural Show. Exato. Então nós vamos trazer a aproximação desse eleitor para acompanhar, saber como é que funciona, ouvir os discursos do nosso deputado, o que um defende, o que o outro defende, e isso é muito legal. Momento ímpar para a Rondônia. E uma interação também, né, deputado? Porque se algum cidadão pedir a palavra, é óbvio que o parlamento abre a palavra para esse cidadão. É um momento de aproximação, um momento de interação. Claro, cada um com seu público, mas vai fazendo as defesas que são tão interessantes, né? Certo. Deputado, obrigado, bom trabalho. Eu que agradeço. Um abraço, até mais. Muito bem, nós estamos aqui. Edivaldo, estava comentando com o deputado aqui que o deputado está andando aí, andando para lá e para cá. Tá aí, presente. acompanhando, né, a décima edição da Rondônia Rural Show. Verdade. Vamos chamar a Elaine, que está lá do lado de dentro. Elaine, com você aí, minha querida. Vamos lá. Oi. Da Assembleia Legislativa, eu estou com uma aluna aqui do Colégio Tiradentes da Polícia Militar aqui de Paraná, Larissa, que ficou muito feliz com esse curso que vai acontecer a partir de agora, né, Larissa? Esse curso é muito bom para muitos alunos terem aprendizado, incluir também nos colégios. Muitos alunos devem ter esses cursos, como os de Libra e outros cursos que a Assembleia vai garantir para nós, né? Você, inclusive, já sabe um pouco de língua de sinais. Sim. Eu aprendi dentro do colégio com a orientadora. Eu tinha um aluno que ele era surdo, inclusive, e através da orientadora eu aprendi um pouco de Libras. Legal, parabéns, Larissa. Bom curso para você, tá? Nós vamos, então, voltar para o estúdio, porque já vai começar o curso. O deputado estadual Ismael Crispim é que vai representar o presidente da Casa de Leis, Marcelo Cruz, e dar boas-vindas a todos os alunos aqui presentes. Eu desejo um bom curso a todos e a gente volta a qualquer momento. Bom, está. Obrigado, Elaine. Obrigado. As escolas estão chegando, Cícera. Cada momento você vê que o auditório já está quase que lotado. Né, é uma meninada que... Os garotos chegam aqui, cumprimentam a gente. Esse trabalho aí, um trabalho que foi feito, inclusive, eu, a Elaine, o Tiago Tesari, fomos nas rádios, televisão. O Tiago visitou sala de aula por sala de aula em Ji-Paraná, convidando. Ele literalmente é um trator, né? Ele é um trator. O Tiago é um trator. Foi para cima e é isso. Veste a camisa. É isso. Você vê que o pessoal valoriza esse curso aí, esse curso, né? Que está acontecendo, que é o curso de Libras, sensacional. Vamos com imagens aéreas de Ji-Paraná. Eu tenho. Um retorno aqui, a gente acompanha. Imagem aqui. Aérea muito bacana, é, né? Muito bacana. Imagens aéreas também, né? Muito, muito legal, né? A gente okay? Já está com imagem aérea no ar aí, ó. Você está vendo aí? Tá. Você está acompanhando? São imagens aéreas de Ji-Paraná, nessa cidade maravilhosa que está no coração do estado de Rondônia. Aproximadamente 130 mil habitantes. É uma cidade pujante. É uma cidade que cresce a cada dia, Cícero. Você viu aí que... Sem dúvida. E andando ontem à noite, Edvaldo, a gente vê... É impressionante, né? O envolvimento da população. A população se envolve, participa, acompanha. A cidade vive, respira Rondônia Rural Show. Então, e uma coisa muito importante é que Ji-Paraná também está num ponto estratégico, né? Uma cidade localizada, né, em um ponto estratégico que facilita aí o acesso para todos os municípios, né? Então, que é uma vantagem também para as pessoas que querem vir para cá, seja lá de Costa Marques, ou de Vilhena, ou de Cacoal, Machadinho, enfim, vários municípios aí, Alto Paraíso, então, Ouro Preto, que é aqui do ladinho. Então, isso é um ponto estratégico, né, que ajuda aí, que facilita para todo mundo. Estamos ainda com as imagens no ar? Estamos ainda... Ok, voltamos.
Voltamos aqui. Tá tudo tranquilo, Cícero, tudo tranquilo. Eu fui ali atender um pessoal que tá chegando, o povo tá chegando. Muita gente chegando, muita gente. Já já dá início no curso. Começando em seguida. É, né? Já foi. Ah, começando agora. Vamos lá, com imagens agora lá do auditório. Pode jogar para lá, vamos lá. Vamos para lá, isso aí. Bom dia. Agora sim. Em nome da Assembleia Legislativa e do nosso presidente Marcelo Cruz, eu quero desejar boas-vindas a todos vocês. Vejo aqui alunos da Escola Tiradentes, alunos da Escola Novo Tempo. Sejam muito bem-vindos. A Assembleia Legislativa inova nessa edição da Rondônia Rural Show, proporcionando alguns momentos que em outros tempos não foram realizados. Agora, a Assembleia Legislativa com um ciclo de palestras, trazendo os profissionais de fato renomados e em condição de passar uma mensagem muito positiva. E eu, enquanto deputado estadual, fico muito feliz de poder, junto com essa legislatura, junto à nossa mesa diretora, poder proporcionar aos rondonienses momentos especiais e que, de fato, vão marcar a sua vida, vão marcar a sua trajetória. Portanto, sejam muito bem-vindos, façam proveito desse momento que a Assembleia Legislativa de Rondônia disponibiliza a cada um de vocês. Tenham um ótimo evento. Muito obrigado. Agradecemos ao deputado estadual Ismael Crispim. E agora vamos acompanhar a um vídeo institucional da Assembleia Legislativa de Rondônia. Nas terras que beiram grandes rios, no paraíso onde a floresta abraça o horizonte, surge a força indomável de Rondônia. Um estado em constante transformação. O tempo, sábio e implacável, testemunha a evolução de seu povo, que em harmonia com a natureza desbravou o desconhecido, o novo. No dia 28 de setembro de 1989, quando então era o presidente, o ex-deputado Oswaldo Piana, ele promulgou o texto constitucional. Portanto, a Assembleia Legislativa aprovou nesse intervalo duas constituições. Eu quero registrar aqui, e é importante, aconteceu algo inédito, que eu acho que dificilmente ocorrerá novamente. Os dois textos constitucionais tiveram o mesmo relator, que foi o ex-deputado Amisael Gomes da Silva. Mas além dos textos constitucionais, nesse transcurso de 40 anos, a Assembleia aprovou toda a gama de lei infraconstitucional, que deu estrutura ao novo Estado, aos poderes e órgãos, permitindo assim a estruturação, a solidificação, principalmente o desenvolvimento do Estado e a pujança que o Estado de Rondônia é hoje no cenário nacional. Nossa maior conquista aconteceu há 40 anos, quando nasceu a Assembleia Legislativa de Rondônia, que se firmou como Casa da Democracia. Em 1981, se não me falha a memória, o território foi transformado em Estado. E aí eu digo, bom, agora eu vou disputar a eleição, porque eu queria ser constituinte, eu queria participar desse momento excepcional do Estado, que é onde haveria todo um arcabouço jurídico, um direcionamento para o que deveria a população ter direito e obrigação. Fui bem sucedido, isso eu agradeço sempre que for, que é possível, ao povo de Rondônia, que me deu dois mandatos. E aí começamos a desenvolver nosso trabalho na Assembleia. Precário de início, depois melhorando. Mas a Assembleia, o papel da Assembleia na sociedade sempre foi muito importante. Os esforços dos nossos deputados estão nas leis, nos projetos e podem ser vistos em todo o mundo, porque juntos conseguiram fazer com que Rondônia tenha a menor taxa de desemprego do país. Eu me orgulho muito de ter participado da Assembleia Legislativa como constituinte e hoje ver a nossa Assembleia desempenhando um grande papel fundamental em prol da população de Rondônia. Então, o que eu quero é realmente ver mais participação feminina e também ver mais mulheres negras, porque a única mulher negra que participou da Assembleia foi eu e
Rosária Helena. Para mim, ainda é pouco a participação feminina. É preciso que a população participe na Assembleia Legislativa, acompanhe o trabalho dos deputados estaduais, porque o povo é o patrão dos deputados. Nós somos eleitos para trabalhar para o povo. E tenho certeza que o nosso verdadeiro papel é desempenhar um trabalho social, econômico, educativo, trabalhar para a população. O povo elege, o povo tem que cobrar, o povo tem que acompanhar, o povo tem que saber o que é que o seu deputado está fazendo. Sabemos que tem bons políticos e eu quero parabenizar todos os bons políticos, porque nós temos muito. Ao longo de 40 anos, nossos deputados fizeram e continuam fazendo história. Eu quero, na verdade, cumprimentar o presidente Marcelo Cruz e extensivo a todos os demais ilustres deputados e as ilustres deputadas, desejar que tenham pleno êxito. E aí, bom dia, tudo bem com vocês? Tudo bom, precário, muito bom ver vocês aqui, alunos do terceiro, né, do ensino mais médio, né? Terceirão, tem terceirão aí? Aê, faz assim, ó, terceirão. Os esforços tem primeiro dos aí? Deputados estão nas leis. Tem segundo? Então, bom, só me apresentar, eu sou Cleidiane, trabalho em língua de sinais, né, como professora de língua de sinais, também intérprete de Libras ali na Assembleia Legislativa do Estado de Rondônia, o Vinícius também, né, meu amigo, meu colega de trabalho, também com a gente lá na Assembleia, né, porque é professor, vive com o nome escola, né? Então, algo assim que a gente usa sempre dentro da comunidade surda é o nosso nome, nosso sinal. Então, quando você vai se identificar com uma pessoa surda, você já usa o seu sinal. Então, Vinícius vai se apresentar com o sinal dele. É assim. Esse é o sinal, como ele é conhecido. Esse é o meu. Significa o meu nome, né? Cleidiane. Aí a gente faz sinal. Dessa forma. Alguém aqui já teve contato com pessoa surda? Conhece alguém? Eita, olha lá, né? Parabéns, muito bem. Aqui também, olha, bastante. Tem algum surdo aqui? Hoje? Não tem. Ó, não tem. Não tem, né? Então, nós vamos aprender nesta manhã um pouco sobre a língua brasileira de sinais. Eu não sei se vocês perceberam nesse tempo aí da política, né? No tempo aí do ex-governo, né? Do nosso governo anterior. Todo lugar que ele ia, ele estava ali com o intérprete do lado. Inclusive a primeira-dama, né? Mostrando, a ex-primeira-dama também mostrando ali a língua de sinais, divulgando, disseminando, né? Em toda a nossa nação brasileira. Então, isso trouxe um destaque, né? Para a língua brasileira de sinais. Pedi para os meninos já colocar o nosso slide lá para a gente começar. Só que as barreiras são muitas ainda, né, em relação a pessoas surdas, as barreiras são imensas. Por exemplo, eles precisam... Uau, ficou bem claro aí, né? Todo mundo chega e fez assim com o olhinho, né? Então, a gente precisa ainda disseminar, ainda falar sobre a cultura surda, ainda falar da pessoa surda, porque eles encontram um entrave muito grande. Quer ver, por exemplo... Só um pouquinho. Como que vocês se sentiram? Vou pegar um aqui, uma pessoa. Eu me senti... excluído, vamos dizer. Porque não saber expressar uma linguagem de surdos fica meio difícil de entender o que está sendo falado, né? Muito bem. Como é seu nome? Wanderson. Wanderson, participando da nossa aula nesta manhã, né? Show de bola. Vamos bater parabéns para o Wanderson. O surdo, ele não ouve, então a gente não pode bater palmas. A gente tem que fazer assim, com as duas mãos. Vamos fazer bem bonito, com as duas mãos. Parabéns, show. Se você precisar, hein? Legal. Ou assim... Né, para ele olhar para você. Mas aqui nesse ambiente, se ele estivesse aqui, acontecesse alguma coisa, você tivesse que avisar. Quer ver? Todos começam a bater os pés.
Show de bola. Isso aí quer dizer o quê? Ele ia sentir a vibração. Ele vai sentir a vibração. Já existem mochilas hoje que você compra, né, e coloca, né, claro, ali nas costas, e ela vai vibrar o som. Por exemplo, se tivesse um cantor aqui em cima, ele coloca a mochila aqui, e aí o intérprete de Libras está fazendo a sinalização da música, do show todo, mas ele está sentindo o som nas suas... Como está grudado nas costas, ele está sentindo, para que ele possa sentir um pouquinho aí da música, da harmonia. E eles amam, tá? Tem pessoas que falam que isso não é da cultura surda, mas é, eles gostam de música também. Eles podem tudo, na verdade, né? A gente tem professores surdos, a gente tem várias profissões que o surdo pode fazer. Ele pode fazer qualquer coisa. O impedimento é somente a língua, né? Então, quando o colega falou... a questão da língua de sinais, ela precisa ser divulgada, né? Hoje, atualmente, a gente tem uma lei municipal em Porto Velho, que vai colocar na grade curricular, né, na disciplina de Libras, na grade curricular, do primeiro até o ensino médio. Então, aos poucos, vai ser implementada. Né? Então, já é uma conquista, assim como outras que, né, a comunidade surda foi adquirindo. Bora lá para o slide, então. Então, o que é a língua brasileira de sinais, né? O que é o surdo? Vamos lá. O surdo, como é que eu chamo o surdo? Eu chamo ele de surdo mudo, deficiente auditivo ou surdo mesmo? Como que eu falo? Né? Olha, um monte de gente falou aqui deficiente auditivo, né? Como que vocês acham que é, que chama? Deficiente auditivo? Então... Tem uma diferença entre a pessoa surda e a pessoa com deficiência auditiva. São duas pessoas diferentes. O surdo, ele tem um comprometimento total, uma perda. Pode ser uma perda moderada ou total da audição. Enquanto que o deficiente auditivo, ele usa o aparelho e consegue ouvir um pouco. Tá? Então, a pessoa surda, ela é chamada de surda. Alguém, às vezes, quando a gente está no nosso dia a dia, né, Vini? Aí falou assim, ah, mas... Surdo, eu fico constrangido de falar, parece que eu estou ofendendo. Não está ofendendo, é algo da cultura dele, tá? Ele gosta de ser chamado de surdo. É tanto que houve uma luta da comunidade surda para que eles pudessem conquistar essa questão de colocar a nomenclatura. Eles não gostam de ser chamados de deficiente, né? Então, assim, porque eles entendem que é uma língua, né? É uma língua oficializada. No ano de 2002, né, 22 de abril de 2002, foi institucionalizada a Língua Brasileira de Sinais, a Lei 10.436. Então, ela passou a ser língua. Até então, ela era vista como uma linguagem. Mas o que, que acontece? Vocês sabem que, quando uma lei é colocada, até ela vir a ser efetivada, demora muito tempo, né? Então, houve essa demora. Quando falei para vocês, sou professora já há mais de 20 anos, morava aqui em Alvorada, aqui perto de Paraná, né? E o meu primeiro contato com a pessoa surda foi um aluno sentado na minha sala de aula lá, eu dando uma aula de língua portuguesa e observando a aluna ficar me olhando e nenhum tipo de feedback ali. Aí eu falei com a coleguinha dela do lado e ela, não, a minha amiga é surda. Eu, uau, isso era... Exatamente no ano de 2002 para 2003. Então, a lei já existia, mas não havia intérprete nenhum nas salas de aula, né? Então, foi se conquistando. Passou um tempo, eu conheci uma pessoa surda, que ela me deu o meu sinal, né? Uma professora, o sinal dela é esse, Fabiana. Ela ainda mora em Alvorada, é professora concursada do estado de Rondônia. E ela me ensinou os primeiros cursinhos, né? Então, para quem tem desejo de aprender a língua de sinais... Você pode encarar como... Eu vou estudar e vou aprender e você vai. Agora a gente estava ali trocando um sinal. Rondônia Rural Show. Isso. Sinal de Rondônia Rural Show. E aí a colega ficou com dificuldade de soltar esse terceiro dedinho. E estava durinho, né? Tenta você fazer. Vamos lá. Rondônia Rural Show. O R e o W. Bora fazer. Pode tentar, não tenha vergonha, não. Tá vendo? Então, assim, tem gente que tem uma facilidade maior, outros ficam o dedinho não vai, né? Parece que fica durinho ali. Então, essa era a minha dificuldade. Eu dizia, como é que eu vou aprender esse negócio? E, assim, hoje a gente vive praticamente disso.
né? É aula de Libras, é interpretação em língua de sinais. Hoje, né, nós pagamos as contas, né, temos casa, né, vivemos bem por causa da língua brasileira de sinais. Então, eu falo assim, que o surdo ele foi um presente na minha vida. Né? A comunidade surda é um presente na minha vida. É, hoje, a gente também tem um ministério, né, de língua de sinais dentro da igreja, qual a gente trabalha com eles, ensinando a palavra de Deus. Né? Então, assim, é muito... Hoje eu vivo língua de sinais o tempo todo. Né? Então, estar aqui com vocês falando um pouquinho disso é uma experiência maravilhosa. Viu? Espero que vocês aprendam um bocado. Vamos lá. Bom, eu trouxe agora duas personalidades aqui de Rondônia. Essa é Indira, ela é surda. Ela é surda. Pode passar, o próximo. E o do ladinho é o Emanuel. Todos dois já foram meus professores. Hoje ela é doutoranda do curso de letras na Universidade Federal de Rondônia. E o Emanuel, ele é engenheiro, ou é arquiteto? Arquiteto, ele é arquiteto. Então, assim, são pessoas surdas. Né? Quando eu os conheci, eles falaram, bora, e eles me motivaram muito a aprender a língua de sinais. E até que a gente, né, hoje se comunica bem aí com eles, tá bom? Qual o sinal da Indira? Isso. E o sinal do Emanuel? É isso aí. Então, é dessa forma que eles são conhecidos. O Nzinho assim. Bora lá. Esse é o meu, como eu já disse. Pode passar. Bom, e aí, para começar oficialmente com vocês, vamos ao alfabeto manual. Como alguns já disseram que já tem contato, eu acho que já vão até saber, mas a maioria ainda não sabe. Então, vamos botar as mãozinhas para funcionar. Todo mundo com a mão lá em cima. Agora faz assim, ó, abre e fecha, porque dá uma cãibrazinha quando você começa, você fala, ixi, não vai sair essa letra. Então, faz assim, isso. Vamos lá agora ao alfabeto. Vamos lá? Eu vou deixar o microfone. Preciso que vocês tenham atenção total aqui em mim, tá bom? Para que a gente possa aprender. Vamos lá. Tá muito rápido esse slide aí, hein? Nós vamos ter que ir mais devagar, que o pessoal está fazendo pela primeira vez. Vamos lá. Então, letra D, ó, você está com a mão toda aberta, você fecha aqui, ó, e deixa o dedinho para cima. Letra D, mão para frente sempre. Não, esse dedo, ó, aí. Esse dedo, letra D. Com a letra D, você pode fazer dia, ó, que legal. Dia. Dia. Você pode fazer Deus. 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 Você pode fazer primo, batendo as duas mãos, as duas, com D. Primo. Tá? Domingo. Frente do rosto. Domingo. Ok. Próximo. A letra E. Letra E, você pode fazer ética, com as duas mãos. Aqui é tu precisando segurar o microfone. Ética. Próximo. Letra F. Ó, baixa esse dedo, dedo indicador, fura bolo, né? Baixou.
Letra F. Vamos fazer família? F. Família. Fechado, abriu, fechou. Vamos fazer feliz? Ó, a expressão facial em língua de sinais é tudo. Então, eu não posso fazer feliz assim. Não, eu tenho que fazer feliz. Certo? Próximo. Letra G. Olha aí. Letra G de gato, de gatinha. Tá cheio de gato e gatinha aqui hoje. Certo? Próximo. H. O H tem um BOzinho, ó. Põe o dedinho aqui no meio dos dois dedos, assim. Assim. E movimenta. H. H. Vamos fazer o H? Vamos fazer o humano. Humano. Isso aí. Próximo. I. I é facinho. I. Letra I. Vamos fazer a pessoa esbelta, ó. Faz assim com a boca. Faz assim com a boca. Se é muito magrinho, faz assim, ó. Intensifica o rosto. Sempre a expressão intensificando. Se é uma coisa mais forte, intensifica. Se é menos, não precisa tanto. Tá bom? Próximo. J. Tá com um izinho aqui? Só abaixa. J. J. No final, a gente vai fazer o seu nome. Cada um vai fazer seu nome. Então, vamos vendo aí, tá? Próximo. Letra K. É igual o H, igualzinho. Só que lembra que o H a gente fazia assim? O K a gente faz pra cima, ó. Balançou pra cima. KKKKKK. Isso aí. KKKKKK. Pronto. E L. Vamos fazer o L? O L é assim. Ok? Tem gente que não vai fazer o L. Oh, não tem problema nenhum, não. Então, L é assim, tá bom? Aí, o L, você pode fazer vários sinais. Vamos fazer trabalhar? Moçada do agro aí, ó, trabalha que só, né? Rapaz, eu puxei enxada até 18 anos, tá? Aí, quando eu passei no meu primeiro concurso, meu pai me chamou. Vem cá. Foi lá, me mostrou 3 mil pés de café e disse assim, filha, não vai nesse negócio de professora, não. Virar funcionária pública, não. Aí tu te dou 3 mil pés de café. Daqui um ano você já colhe e vende. Já... O que, que você quer? Eu falei, eu quero uma moto. Já queria uma motinha, né? Eu quero uma moto. Aí ele, então, aí tu vai vender o café, vai ter sua moto. Pra que, que você vai virar funcionária pública? Eu, o quê? Tchau. Mas eu pedi pra ele me abençoar. Não saí na revolta, não, viu? Mas aí é contando para vocês essa experiência, né? Porque vale a pena estudar, né? Vale a pena ler, vale a pena estudar. Então é isso aí. O L você faz trabalhar. Ó, pode ser assim, né? E tem uma variação. Se você está trabalhando muito, se você está trabalhando muito. Ó, o suor. Pressão. Bom, próximo. Letra M. É 3 dedinhos para baixo. M. Muito bom, isso aí. Próximo. Letra N, 2 dedinhos. Próximo. O. O, ninguém erra, é só fazer a bolinha. O. Próximo. Letra P. Lembra do H, lembra do K, é igual, mas você põe ele para frente, assim, parado. Mãozinha para frente, assim não, assim, ó. P. Vamos fazer, vamos elogiar aí os seus professores agora, hein? Ó, professor. Professor. Certo? Se você fizer ele retinho, presidente. Presidente. Pode fazer assim também, ó, por causa da faixa. Presidente. Presidente. Próximo. Q. Letra Q. Próximo. R. R. E aí nós vamos fazer um sinal maravilhoso. Só dobrar o dedinho, ó, um em cima do outro. Tem que gravar esse policial aqui, o Rodrigues.
O cabo, não, como é que é? Tenente Rodrigues. Deus o livre chamar diferente, né? Tem que ser tenente. Tenente Rodrigues, fazendo R. Olha aí, de Rodrigues. Bora fazer seu nome? G, eu tô tremendo aí na tua frente. E olha, fez o nome, já foi. Parabéns. Próximo. Ah, tá. Vamos fazer o sinal de Rondônia com R, ó. No rosto, Rondônia. Olha que fácil. Onde você mora? Onde você nasceu também, né? Ó, vida. Fecha a mãozinha assim. Vivo. Esse negócio tá querendo derrubar aqui. Vivo. Rondônia. Vivo. Rondônia. Legal, né? Nascer. Faz sinal de nascer. Nasci em Rondônia. Nasci. Rondônia. Gi, Paraná. Ó, Gi é o J. Paraná. Gi, Paraná. Chegou o nosso deputado Laerte. Vamos fazer o sinal dele? Ó, D, bota o Dzinho assim. Deputado. Deputado. Laerte, por causa da barba dele. É assim, ó. Vem cá, deputado, faz favor. Bom dia, tudo bom? Bora fazer seu sinal? Pega a mãozinha, faz assim. Aí. Sinal do deputado Laerte. Faz para ela tirar foto. Isso aí, obrigada. Próximo. Letra S. S dá para fazer um sinal que é meio triste, né? Inclusive a expressão facial, olha só. Saudade. Tô com saudade. Isso aí. Próximo. Pode passar. Ah, aqui embaixo. Telão grande, né? T. Lembra do F, gente? O F aqui fora, o dedinho. O T é pra dentro. É o mesmo, ó. O pessoal tá acompanhando aqui o Vinícius. F pra fora, T pra dentro. Sempre pensa nisso. T pra dentro. Né? Isso. Próximo. Letra U. U. Usar. Você tá fazendo usar aí. Usar. Né? Universidade. Show. Próximo. V. V de Vitória. Vamos lá. Ó. V lá pra cima. Vitória. Isso aí. Próximo. W. Parece um espeto, né? Isso aí. W. Próximo. X, Y, Z não apareceu. Vamos fazer o X aqui? Ó, dedinho assim. Faz assim, ó. X, X. Y. Ah, esse aqui vocês sabem, né? Y. Aí. Ó, telefone. Desculpa. Ou perdão. Perdão também. Tá. Y, Z, né? O Z assim, ó. Só desenhar. Pensa no Z e desenha ele no espaço. Ok? Muito bem. Bom, nós fizemos todo o alfabeto. Parabéns para vocês. Agora a gente vai ver as letras parecidas, tá? Tem algumas letras que são muito parecidas. Por exemplo, o A, o S e o E. Ó, quando eu faço A, meu polegar fica aqui fora. A. Quando eu faço S, ele fica aqui, ó, na frente. Então, ó, A, S, na frente. Vira a mãozinha para frente. Aí, S. E o E é assim, ó. Não é, eu não acho tão parecido, mas às vezes as pessoas confundem, né? Então, A, S, E. Show? E aí temos mais outra parecida. Que é o K, lembra? K, H e P. K para cima, H, P. Muito bem.
Temos também o G e o Q. É igualzinho, só que o G é para cima, o Q é para baixo. G, Q. Certo. Temos também o F e o T, como eu falei. F para fora, T para dentro. Tá? Já tá doido. Tem gente fazendo assim já, ó. Com a mãozinha. M, N. M, N. U, fechado. V, aberto. U, fechado. V, aberto. Certo? Isso aí. Agora nós vamos fazer... Eu vou pedir para os meninos voltar lá no alfabeto todo, que tem um lugar que ele está todinho lá. E aí eu vou pedir para você treinar o seu nome, tá? A língua de sinais, ela precisa ser praticada. Se a gente não praticar, a gente não aprende. Certo? Já está aí fazendo, né? Luizinho. Volta lá no alfabeto. Quem já sabe, quem já pegou, já vai treinando aí. Aí, ó. Pode olhar. Treina o seu nome. Eu vou chamar alguém para fazer aqui na frente. Valendo nota na disciplina de língua portuguesa. Vou combinar lá com a professora. Quem é? Isso. Vai fazendo. Show. Quem está com dificuldade? Isso. Uhum. Conseguiram? Vou pegar essa moça que ela fez muito legal. Vem, por favor. Como que é seu... Ah, Torres. Tem um nomezinho ali, ó, que legal. Pode fazer. Conseguiram entender aqui o nome dela? É Natália. Nicole. Isso, ela fez Nicole. Olha que legal. Parabéns, pode sentar. Obrigada, tá? Obrigada. Vamos fazer aqui o obrigada? Olha só, facinho. E de nada. Show? Vamos para frente, que atrás vem gente. Tá, esperando aí. Pode passar o slide. Eita, vai passando. Show, chegou. Vamos lá. O que está escrito? Será que vocês conseguem? Vamos lá? Vocês sabem já, eu acho que vocês já sabem, hein? Eu vou pegar alguém que é novo. Que... Olha que legal! Vou pegar aqui. A professora. Eu amo você. Assim, parabéns. Ó, ó, mãozinha! Lembra do surdo? Ah, tá. Ah, chegou, legal. Tem dois surdos aqui, chegaram. Olha que show, vou já chamar eles aqui. Gente, olha só. Então, o que, que é? Eu amo você. Vamos aprender, ó. Eu, aponta para você. Eu amo. Ó, eu amo você. Eu amo você. Mas a gente tem um sinal universal, que ele é entendido em qualquer país, que é esse daqui, ó. Eu amo você. Não é de rock, não é do diabo, nada disso. Porque eu já ouvi um monte de coisa quando a gente faz esse sinal, tá? Então, na verdade, é eu amo você, tá? Eu vou já explicar ali, nós vamos ter um slide que explica por que, que isso aqui é eu amo você. Então, ó, pode ver que a maioria dos surdos, quando tira fotos, ouvintes, intérpretes, a gente já faz assim, eu amo você, tá? Então, é um sinal universal. Pode passar.
Pode passar. Aí, ó. Sinal, pode passar. Pronto. Por que que eu amo você? É o I love you, né? Então, a língua inglesa e americana. E a gente usa o I, né? Pra começar ali o I, love, né? I. Aí o L, tá vendo o L? Love. E o Y. Aí eles juntaram o I, o L e o Y e virou isso. Certo? Então, essa é a explicação do eu te amo aí, tá? Próximo. Pode passar. Tá, vamos lá. Então, nós vamos aprender agora também os números, porque não dá para aprender só as letras e não aprender os números, né? Às vezes você quer dizer qual é a sua idade, né? Que horas você vai, né, encontrar, hora qual. Na língua de sinais, ela tem a sua gramática específica, né, própria. Então, por exemplo, se eu falar assim, eu vou me encontrar com você às 11 horas. Então, assim, em Libras seria encontrar hora 11. Entende? Então, não tem as preposições e a gente não usa o SVO, né, sujeito, verbo, objeto. A gente dá uma mudada aí nessa sequência da língua de sinais, ok? Ok. Então, queremos agradecer também a presença do Léo Moraes, certo? E também da deputada Thaísa, que está aqui. Tá? Vamos bater palmas para eles também, suas autoridades. Show. Olha só, vocês vão ter o privilégio de conhecer uma pessoa surda. Bom dia, tudo bem com vocês? O meu nome é Iuliane, meu sinal é esse. Aqui, eu moro em Paraná, né? Espera um pouco, eu vou... Quer substituir? A Associação de Paraná, esse é o sinal. Isso, a minha família mora aqui em Paraná. Eu sou professora de Língua Brasileira de Sinais. Tá, UniaSelf, particular, né? Bom, vou ensinar para vocês, vamos lá, repitam comigo. Copia, vamos, é para fazer comigo. Bom dia. Bom dia. Show? Bom, boa tarde. Boa tarde. Boa noite. Boa noite. Esse é o sinal de boa noite. É fácil. Obrigada. Parabéns. Bom, show, né, gente? Esse povo conversa. Tu sentar numa mesa de pizza para conversar, vai, entra a madrugada, vai-se embora, né? Eles amam conversar. Continuamos lá? Então, nós vamos aprender os números, certo? De 0 a 10. Depois aí vamos aprender algumas perguntas, por exemplo. Qual a sua idade, né? Qual o número do seu sapato, por exemplo? Tem gente que tem um pezão, não vai querer falar, né? Pois é. Sem problemas. Vamos lá? Número 1. Número, ó, é o O batendo aqui, ó. Número 2. Número 3. 3. Número 4. O 5 agora. Número 5. Assim. Número 6. Redondinho. Número 7. Número 8. O 8 é igual ao S, tá? 8. Número 9. Vira a mãozinha. Assim pra frente, pra frente. Fecha aí. Número 9. E 10. 1, 0. 10. 10. Ok? Passamos. Bom.
Vamos bem rápido agora. 10 sinais em Libras que você precisa aprender. São importantes aí. Por exemplo, você vai encontrar uma pessoa surda. Primeira coisa que você vai ter que perguntar é qual o nome dela, né? Quando você conhece uma pessoa, você não pergunta, como você se chama, né? Qual é o seu nome? Então, como que se faz isso? Dois dedinhos. Aí você faz seu nome. Então, por exemplo, ó. Entenderam? Vinícius. Oh, acertou, isso aí. Então você pergunta assim, né? Qual o seu nome? Ele fez. Aí, prazer em conhecer. Ó. Legal? Próximo. O oi. Quando você chega com alguém, você já faz um oi, não é? Então, ó, letra O e o izinho levantado. Levanta o dedinho. Aí faz assim, ó. Próximo. Ah, faltou tudo bem, né? Tudo bem, assim, ó. Bom, legal, ó. Tudo bem? Então, ó. Oi. Tudo bem? Pode fazer. Próximo. Tá chovendo lá fora. Sabia, a gente na sala de aula ensinando surdo, crianças, né? Aí começa a chover, por exemplo, eles não estão ouvindo, né? Nada. Aí a gente está lá e começa, aí eu falo, tá chovendo. Tá chovendo. Eles fazem para mim a cara, né? Tipo, tá chovendo. Aí eles correm na porta. Abre a porta, tá chovendo. Aí eles vêm para dentro falando, entende? Então, precisa ver para acreditar, mesmo que eu estou falando que tá chovendo. Visual, eles são muito visuais, né? Tudo tem que ver para poder entender, contextualizar, ok? Bom, próximo. Sinal, qual a sua idade? Então, qual a idade? O Y, pega o Y, coloca aqui, ó, na direção do peito e puxa para cima. E faz expressão de pergunta. Qual a sua idade? Qual a sua idade? Eu estou perguntando. 17 anos, parabéns. Aí. 17. Muito bem. Próximo. Sinal de obrigada. Todo mundo já pegou? Obrigada. Sinal de desculpa. Fez alguma coisa ali errada e... eu não te avisar. Ó, desculpa e avisar, o mesmo sinal. Tá? Então, desculpa não ter te avisado. Próximo. Sinal de com licença. Né, professora? Tem aluno que entra e nem pede licença, já vai entrando, né, não? Vamos pedir licença. Isso aí. Próximo. Sinal de ajuda, né? Você precisa de ajuda? Esse é legal para os policiais, né? Olha só. Precisa. Ó. Oh. Ajuda. Vamos lá.
usa uma mão de apoio e a outra para fazer, né? Você me ajuda? Ó, me ajuda, eu puxo para mim. Quer ajuda? É para você, então você. Tá? Legal. Próximo. Pode pular. Tá, até aí então. Então, olha só, agora a gente vai contextualizar aqui o que a gente aprendeu, tá certo? Então, eu vou chamar alguém e a gente vai fazer esse momento. Eu vou chamar a menina aqui, que eu vi que ela tá arrasando aqui na língua de sinais. Pode vir. Então, vamos fazer um treino. Vem. Continue aprendendo, viu? Futura intérprete, professora, não sei. Que possa ser usada essas suas mãos sempre, tá bom? Obrigada. Parabéns! E ela perguntou a minha idade, ainda bem que vocês não aprenderam direito os números ainda. Aí nem entenderam, né? Bom, vamos fazer mais um momento, vamos chamar mais um aqui. Não adianta se esconder. Dê uma olhadinha para baixo. Vamos aqui. Vem você. Vem. Chamar mais um. Olhou para trás, não quer vir. Olhou para baixo, não quer vir. Ó. Oh. Não precisa vergonha. Você. Olhou para trás. Vem você. Vamos lá, vai perguntar o nome, tá? Só o que a gente aprendeu. Pergunta o nome pra ele. Não, fica aqui. Vocês estão na TV, olha aí, não vai nem ficar de costa. Vai. Você lembra? Então deixa ele, vai, pra tirar. Sim. Certinho. O seu eu não entendi. Faz de novo. É P que você quer fazer? Ao K. Pra cima. Faz K. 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 I. Que. De no... Ah, K mudo? Só o K. Show. Legal. Obrigada, pode sentar, parabéns. Tadinho, o menino tá tremendo. Agora eu vou pegar uma professora, vamos ver. Quem, quem? Chamou. Romário, falaram Romário aqui. E... Vem, você. Bom dia, prazer, né? Amigos de profissão. Pode ir, pergunta o nome e se lembrar a idade, tá? Isso, só dois dedinhos, só dois. Isso, aí, pode falar. Como que é seu nome? Será que não era o R aqui? Você lembra? Tá, então vamos lá. Seu nome?
R. O. O. É. Pergunta para ela. Eita, ela fez. É rápido aí, você viu? Parabéns. Obrigada, gente, tá? Parabéns. Podem sentar. Esses professores estão demais, hein? Ela fez, ó, Simone, rápido. Show de bola. Pronto? Tá, é verdade, posso esquecer. Vamos, o Rodrigues, o... Tenente Rodrigues e... Olha lá, ele tá ameaçando, ó. Esse que tem bastante medalha. Show. Vem, vem, vem. Ei, meu esposo é militar também. Ele é segundo sargento da Polícia Militar. E eu tento ensinar, mas a mão é dura. Ele mal faz o sinal dele, que é assim, né? No buraquinho do rosto. Bora. Eu vi que ele pegou. Agora vamos ver o senhor. Oi, meu nome, seu nome, pode, Rodri, Rodrigues, S, S, aí, pergunta o nome pra ele, é o M? Ixi, é o M isso aqui? É o M? O E? Ah, agora sim, vai. E, vira pra cá, vira pra mim, vira pra ele. Vira. Não. Aí. E. Vai, E. Li. S. Só botar o dedo pra frente. Assim. Assim é A. Quando você coloca ele pra cá, é S. Elias, parabéns. Olha aí, merece? Salva de palmas. Pode sentar, obrigada, obrigada. Show, né, gente? Olha só. Então, a gente está ficando por aqui, né? A gente agradece muito, né, este momento que vocês vieram participar. Que vocês... a gente agradece, né, a Casa de Leis, juntamente com o presidente Marcelo Cruz, que, a partir do momento que nós propomos fazer o curso, ele abraçou, né? Então, assim, que vocês possam procurar. Alguém tem alguma pergunta para fazer? Uma pergunta? Quer perguntar? O meu sinal. Ah, então, o sinal... Quem dá o sinal é a pessoa surda. O surdo que dá o sinal. A gente não pode dar o pessoa ouvinte, tá? Por ele ser visual, ele vai ver alguma característica sua e vai dar. Por exemplo, o meu C aqui, por causa da pintinha que tem aqui. Então, alguém, um surdo que precisa te conhecer. Se eu chamar agora uma surda aqui para te dar o sinal, ela nem pode, porque ela ainda não te conhece. Então, assim, você tem que aprender um pouco da língua de sinais, né? E aí ela vai te conhecendo, vai ver como que é você no seu dia a dia e vai te dar um sinal. Tá bom? Então, esse é o batismo. O seu é assim. Olha só, vem aqui um pouquinho. Como que é o seu sinal? Olha, seu nome é Larissa. Show. Então, aqui. O L. Viu? Por causa da pintinha, o L aqui. Nem sempre é a letra do nome. Às vezes é outra configuração. A língua de sinais, ela tem 66 configurações de mão. Existe um outro autor que tem um pouquinho mais, mas o que a gente mais usa são 66. Então, o que é a configuração de mão? É como a mão se coloca. Por exemplo, eu posso fazer isso, ó. Isso não é alfabeto, isso é uma configuração de mão. Porque a língua de sinais não é só alfabeto. Se você aprendeu o alfabeto, fala, olha, eu já sei língua de sinais. Não. Por quê? Porque o alfabeto você só vai fazer algum nome. O nome de uma pessoa, o nome, por exemplo, de alguma coisa que você não conhece o sinal. Então, você vai dar o nome, vai fazer a datilologia. A gente chama de datilologia, que é você ir lá e fazer... Por exemplo, vamos supor que eu não sei o nome... da mesa ali, não sei o sinal de mesa, então aí eu vou fazer a datilologia. Se você fizer para o surdo, na mesma hora ele vai dar o sinal,
mesa, vai fazer o sinal de mesa. Se a mesa for redonda, Vini, se a mesa é quadrada, isso são sinais de icônicos, né? De acordo com o modelo do desenho você faz, mas nem todo sinal na língua de sinais é icônico, alguns são arbitrários, tá? Totalmente diferente daquilo ali a que se propõe. Certo? Então, nós vamos finalizar. Eu gostaria que todos se colocassem em pé nesse momento. Todo mundo de pé. E nós vamos fazer o seguinte. Vocês aprenderam o sinal de? I love you. Eu amo você. Essa menina é tão bonitinha. Tamanho, que gracinha. Então, ó, I love you. Então, nós vamos todo mundo fazer. O nosso fotógrafo vai tirar foto. A gente também vai vir aqui para frente. Né? E aí, nós vamos fazer o I love you aqui. Pode fazer com as duas mãos, não tem problema não. Eu amo você. Bora lá, todo mundo? E agora sim, ó. Muito bem, olha aí, foram para a mídia. Mais uma. Palmas de novo, vem. Já? Então, obrigada, parabéns para vocês, vocês são ótimos alunos. Continue a aprender língua de sinais, que uma hora você vai poder ser a visão de um surdo, tá? As mãos de um surdo, a voz de um surdo, tá bom? Agradecemos a nossa equipe de intérpretes da Assembleia Legislativa de Rondônia. Vamos tentar novamente passar o nosso vídeo institucional? Cláudio, por gentileza, solta pra gente. As pessoas estão interagindo. Ok, obrigado. As pessoas estão interagindo. Você vê que esse curso... Empolgados, muito bacana. Gostei muito. Achei, assim, sensacional. As pessoas participaram, né? Agora está passando um vídeo aí. O vídeo está... Esse vídeo que era para ter passado na abertura, mas está passando agora. Importante demais. E, Cícero, eu acho que cada momento aqui é diferenciado. Esse foi... Sem dúvida. E um aprendizado, né, Edvaldo? Um aprendizado, você vê... Eu acho até que para as pessoas que vêm e participam, andam pela feira, elas ficam surpreendidas, né, com a diversidade de opções que tem. Você vê que a gente percebe que, inclusive, as pessoas continuam chegando aqui no estúdio, várias pessoas estão entrando. Daqui a pouco nós vamos virar a nossa filmadora para lá para mostrar as pessoas entrando, visitando o estande da Assembleia Legislativa. Esse ano o estande ficou totalmente diferente, muito bem montado, muito bem estruturado. Uma estrutura bem maior que o ano passado. Bem maior, bem mais... aconchegante, né, para as pessoas, inclusive com uma sala de espera interativa, recepção, espera. Muito bom. A Cleidiane, isso, está vindo uma surda para cá para a gente conversar, uma surda. Aí você vai conversar com a surda? Não, brincadeira. A Cleidiane está vindo junto. Ela vai conversar com a surda já aqui. Nós vamos entrevistá-la. E é importante para você aprender sobre o legislativo, tudo sobre o processo legislativo. Isso é importante. Está chegando aqui, já a surda está vindo para cá para bater um papo com a gente sobre o apoio e o acompanhamento da Cleidiane. A Cleidiane que... deu um show, gostei do curso dela. E assim ela consegue interagir bacana, né, com o público, muito natural, muito... Ela é professora, né? E a gente percebe o tanto, a necessidade que existe, né, de ter esse conhecimento, que até os professores pode chegar, vem para cá. Cleidiane, e quem que vem com você, Cleidiane? Juliana.
A Juliana vai falar, você vai traduzir, é isso? Fica muito no meio bem. Aqui, Edivaldo, pode... deixa as duas no meio aqui. Isso, no meio, pode vir. Aí, fica aqui aí. no meio. Tá, vamos lá. Pode ficar comigo. Aqui. Pode ficar comigo. Ok? Tudo ok? Vamos lá. É, como é que é o nome dela? Meu nome é Juliana. Juliana, como foi para você participar desse evento e ver essa interatividade dos alunos que vieram aqui para participar? Então, verdade. Ver esse movimento aqui, os alunos, por exemplo, na escola, eles não têm esse contato de comunicação com a pessoa surda, né? Então, precisa ter isso. E eu achei bem legal. Eu percebi o quê? Precisa motivar, precisa incentivar para que as pessoas ouvintes tenham esse contato com a pessoa surda. Porque, olha, ser surdo não sabe. Não, surdo ele é capaz, né? Então a gente precisa motivar, ter esse contato, acabar com os preconceitos, evitar estar discriminando. Porque a pessoa ouvinte fica, poxa, o surdo é coitado. Não, o surdo não é coitado, ele é capaz, ele pode fazer qualquer coisa, pode chamar para ajudar. Claro que pode, a gente desenvolve a comunicação. Olha só, eu estudei junto com crianças ouvintes desde pequena na inclusão. Não sabia a língua de sinais, e eu não tinha intérprete. Então, por isso, gente, eu peço, amigos, ouvintes, foram me ajudando, e eu fui fazendo essa troca. Ainda há muita discriminação, principalmente no mercado de trabalho? Tem sim. Por quê? Olha, chamou a gente de mudo ainda. Fala que a gente fica fazendo gestos. Não tem respeito à língua de sinais, é uma lei, gente. Se fizer, por exemplo, discriminação, eu posso processar. Isso é errado, então precisa haver um respeito com a comunidade surda. Eu gostaria de saber o seguinte, nós temos hoje no estado de Rondônia, quantos surdos ou mudos? É surdo ou mudo que fala? Só surdo. Quantos temos? Só aqui em municípios, todos? Tenho 68 mil pela última pesquisa que teve. 68 mil? Você sabia disso, Cícero? Fala também aí, o Cícero. E uma coisa que eu gostaria que ela passasse é se atividades como essa, encontros como esse, estimulam, animam, promovem isso, essa inclusão que ainda é necessária, que ainda precisa que ocorra? Sim, precisa sim. Precisa de mais intérpretes, tem muito pouco. Então, assim, a gente é visual, a gente lê um pouco na palestra, mas quando tem um intérprete, o que acontece? A gente consegue. Então, assim, falta muita informação. Por exemplo, a Rondônia Rural Show. Eu sou uma professora, eu chamei meus alunos, eu disse para eles que aqui teria vários tipos de palestras. Então, assim, a gente precisa motivar. Vir a Assembleia para cá foi muito bacana. Por isso, né, algumas pessoas aqui do município ainda não estão sabendo que existe pessoas surdas. Então, precisa comunicar. O intérprete ele precisa estar em todo o tempo na televisão. Quer dizer, então, que se houver esse movimento, se houver esse movimento, se houver esse chamamento, atividades como essa, o surdo vem. Ele vem, ele participa. Sim, isso mesmo. O surdo, ele vem, ele sempre vem, a semana toda. Olha, quero agradecer, né? Legal, vocês aqui. Muito obrigado pelo carinho. Agora o nosso telespectador, se dirija ao nosso telespectador e diga a ele, olha, valeu a pena esse curso com a Assembleia Legislativa e com a Cleidiane, sob comando dela. E achava que cerimonial, dona Josi. Olhando para a câmera lá, ó. Olhando para a câmera. Sim, com certeza foi importante a palestra, né? Teve várias informações, dicas para que os alunos pudessem pegar, crescer um pouco mais a questão do entendimento, né? E eu fiquei muito feliz em ver que possa continuar. Obrigado, tá? Obrigado. Tudo de bom. Você vê que até a gente fica meio que perdido, né, para entrevistar. Na verdade, é importante demais esse curso. Cícero, segura um pouquinho aqui. Maílson, eu vou pedir para o Maílson preparar ali um vídeo sobre Ji-Paraná, história de Ji-Paraná. Prepara enquanto ele prepara.
porque daqui a pouquinho vou receber a representante do SESC aqui, nós vamos conversar com ela. Eles estão coletando uma assinatura, quero saber como é que está esse sistema, né? Pode ir que eu vou dar informação aqui. E aí nós vamos chamar o vídeo sobre Ji-Paraná, essa cidade maravilhosa que nos acolheu aqui de braços abertos. Sem dúvida nenhuma. E realmente, vamos lá, pode rodar o vídeo, vamos lá. Vamos lá. Rota Rondônia não para. E não para porque as ações da Assembleia Legislativa também não param. A nossa missão é mostrar para você o trabalho da nossa Casa de Leis em todo o estado de Rondônia. Então, simbora para mais uma aventura pelos recantos do nosso estado. É turismo, é cultura, é história e informação. É o Rota Rondônia que começa agora. A gente te perguntou e você respondeu nas redes sociais da Ali que queria saber mais sobre os trabalhos da Assembleia Legislativa no município de Ji-Paraná. Aliás, a dica do José Tadeu foi para que a gente conhecesse o museu que homenageia o Marechal Rondon. Por isso, hoje o Rota Rondônia veio para cá. E claro, também para te mostrar detalhes de ações, como a reforma completa do Beira Rio Cultural, feita com recursos destinados pelos nossos deputados estaduais. Bora! Ji-Paraná, localizada na região central do estado, a 372 quilômetros de Porto Velho, é chamada por muitos de Coração de Rondônia. Não só porque fica praticamente no centro do estado, mas em parte por causa dessa ilha que fica na confluência dos rios Machado e Urupá. Vai dizer que não parece um coração. A este... Muito bem, olha só que maravilha. Nós estamos recebendo aqui nos estúdios da TV Ali, gerentes do SESC Senac, né? O Walter, gerente do... Senac, visitando a gente. Eu quero primeiro agradecer vocês terem vindo aqui. Aí o Sandra, do SESC. É, vamos conversar com eles, eu e o Cícero vamos bater bola aqui. Deixa eu falar, qual é a importância da presença do Senac e do SESC aqui nesse evento? Então, nós somos uma instituição, né, de 75 anos, né, fazendo educação profissional, para atender o comércio. Então nós atendemos diretamente o comércio na formação de mão de obra profissional, a parte do Senac, né, e a parte do SESC, que é a parte dos outros programas de lazer, cultura, que está relacionado ao atendimento do comerciário, aquela pessoa que trabalha, o trabalhador, né? Nós somos a entidade classista patronal para atender o trabalhador, então a pessoa que trabalha lá, o empregado, né? Para gerar a mão de obra qualificada, para gerar lazer, cultura para eles, conforme está determinado em lei. Então é 75 anos de história, e nós não podemos ficar fora de um grandioso espetáculo que é a Rondônia Rural Show, né? Cícero. A gente está num mundo bem globalizado, onde há uma competitividade cada dia maior. É, isso é natural e isso é da evolução mesmo, do desenvolvimento. É, você acabou de dizer que são 70 anos de história. Essa adaptação a esse novo cenário, a esse aperfeiçoamento, como é que isso vem sendo feito por parte do Senac, até mesmo pelo SESC, no sentido de manter essas pessoas, trazer mais pessoas e mostrar que o trabalho é fundamental, é essencial? Olha, nós, o Sistema Fecomércio Senac, nós estamos sempre renovando, trazendo atividades. E hoje, a nossa parte mais principal hoje aqui na Rondônia Rural Show é conseguir assinaturas para que as pessoas não tirem de nós os 5% que estão aí no Senac. Isso é um projeto que está no Congresso, né? Está no Congresso, o artigo 11 e 12. Nós não somos contra a PEC 009. Tá? Ela é excelente, mas nós somos contra o artigo 11 e 12, que é tirar 5% do SESC Senac, onde nós estaremos aí fechando mais de 100 unidades, muitos atendimentos gratuitos. De Paraná, nós temos as 5 áreas do SESC, mais o Senac. Nós temos 24 instituições que atendemos, 4 mil famílias direto sendo atendida. Então, a gente pede para que as pessoas nos ajudem assinando a nossa a lista. Nós estamos com a equipe de 25 funcionários aqui hoje na feira, trabalhando, pegando assinatura. E para que o nosso Senado não faça essa votação, que provavelmente será amanhã, nós conseguimos o apoio dos nossos 3 senadores de Rondônia e queremos contar com a população que conheça o trabalho do SESC Senac, que é um trabalho
direcionar diretamente ao comerciário, assim como ao público em geral. A meta é 1 milhão de assinaturas? 1 milhão, nós estamos com 902 e nós estamos correndo o Brasil inteiro para chegar aí a 1 milhão até amanhã. Não é difícil, né, Edvaldo? É, até claro que não. Pela presença marcante com das certeza, pessoas aqui na feira. As pessoas, né, estão informadas, né, da importância desse sistema para o Brasil. Agora, houve algum esvaziamento já na visão de vocês, por parte do governo? Olha, não vamos valorizar o sistema 3S, houve isso? Não, na verdade é assim, nós temos uma grande aderência da parte do governo, são parceiros nossos em todos os estados, né? Nós temos parcerias com todos os órgãos, todas as secretarias, tanto municipal como estadual, né? O que há é assim, no início de governo, alguém ganhou uma secretaria lá, ganhou uma presidência de uma instituição que não tem caixa. E ele olhou para o Senac e viu que o Senac tem caixa. Tem caixa porque são 75 anos trabalhando e de uma forma eficiente e eficaz. Por isso que nós temos caixa, né? Porque assim, nossas despesas são compatíveis com aquilo que nós podemos pagar. E esse caixa está relacionado diretamente à pergunta que ele nos fez aqui. A inovação nossa. A pessoa que está questionando esse dinheiro nosso que está lá no nosso caixa, que ele viu no balanço, é assim, esse ano vai ser investido em quê? Em inovação. Porque eu não posso deixar de atender agora as empresas que têm um drone para pulverizar a plantação. Eu preciso criar cursos, porque os nossos alunos, eles vão se formar para atender essa demanda. Então, assim, eu preciso de inovação, eu preciso comprar equipamento, eu preciso formar professor. Então, nós temos um planejamento plurianual que está previsto onde nós vamos gastar esse dinheiro que está no nosso caixa. Mas a pessoa que está questionando e está pedindo esse dinheiro para tirar do Senac, ele não está se importando com isso, ele está se importando em atender a demanda que ele tem lá, a falta de caixa que tem, lá na secretaria dele, o que não é correto no nosso ponto de vista, porque se nós temos caixa, é porque nós trabalhamos corretamente, somos eficientes nas nossas contas, então é por isso que nós temos caixa. Se nós investimos em prédio, compramos imóveis, é exatamente para quê? Para criar escolas, para criar centros, para atender a população. O interessante é que só sobra dinheiro onde há planejamento, né? Se há planejamento, sobra dinheiro. Então, se quer que sobre dinheiro também no caixa, que faça planejamento, né? Eu acho que essa luta de vocês, ela é legal, eu acho que é válida, até porque conheço um pouco desse sistema, Cícero, que atende muita gente. Então, quero aqui deixar para as considerações, agradecer a presença de vocês aqui. Nós é que agradecemos muito a vocês, pedimos que toda a população de paranaense, rondoniense, quem estiver nos ouvindo, vote, pode procurar. A gente vai estar aqui na feira, mas também no nosso site, no Instagram do Sesc Rondônia, Sesc de Paraná, e pode estar fazendo a sua votação. Ok, obrigado. Boa sorte. Obrigado, sempre é um prazer estar aqui junto com o nosso governo, né? Estamos aí na batalha e vamos vencendo. Ok. Enquanto já muito chegou bem, as alunas? Vamos bem. Trocar aqui. Vamos as alunas, lá, então. Vem para cá falar. Vamos com a lá. Gente. Obrigado pela abraço, participação de vocês. Lá. Vem para cá as alunas que participaram do curso. Eu quero saber muito como bem. É que foi. Agora elas participaram do curso, inclusive eu estou sabendo, Cis, que elas já vieram para conversar com o telespectador em Libras. Ah, é isso ou não? Se eu quiser. Olha, se o senhor quiser. Então vamos lá. Dá bom dia aí para o nosso telespectador. Bom dia. Show, show. Bacana, aprendendo. Você não, você parece que você já sabe, né? Já sei. Já sabe, que bacana. Você também já sabe? Luísa Gabriela. Luísa Gabriela e a... Pode falar com ela aí, Cícero. Mariana e Luísa Gabriela. Eu queria saber o seguinte. Quais são as dificuldades que as pessoas encontram por falta de saber essa língua? A acessibilidade, né? Nas escolas, nos hospitais, nos serviços públicos, né? Elas têm a dificuldade de se comunicar, de se expressar. Porque se alguém está passando mal, ela tem uma dificuldade para se comunicar. Se você não sabe a língua lá, acaba sendo um empecilho para a pessoa, para quem está querendo passar uma informação, né? Você acha que a Assembleia Legislativa, nesse momento, atendeu a contento os alunos que vieram aqui? Atendeu e muito bem. Foi muito legal. Muito legal. Eu gostei bastante, porque é a primeira vez que eu venho. E eu achei algo interessante, porque... Pelo que eu já tinha visto outras vezes, eu não tinha visto isso, né? Então, eu achei muito legal a inclusão que estão sendo feitas, né? Tanto na escola como na Assembleia, né? Você é da escola Novo Tempo. Conta um pouco da escola Tiradentes, a gente já conhece, já é referência. É uma escola com hierarquia, com disciplina, com viés militar. Conta um pouco da sua escola para nós. Nossa escola, como o senhor mesmo já disse, é uma escola de Novo Tempo. Nós temos a base...
diferenciada, que a gente chama. É uma base curricular diferente, que entra projeto de vida, práticas experimentais, os clubes. Tem muita coisa que integra o aluno dentro da sociedade. Eu achei muito interessante a palestra de hoje, porque eu acho que é algo que a nossa escola pode agregar. E a integração das pessoas na sociedade tem que ser mais ampliada, porque é realmente uma necessidade. Já passou do tempo, na verdade, de ter algo a mais para aquelas pessoas, para que elas não sejam prejudicadas e que elas sejam tratadas da melhor forma possível. Quer dizer que esse é o caminho, o que você viu aqui, o que vocês viram é o caminho para isso, para aproximar e para terminar com essa conversa de que o fulano não pode participar ou alguém por causa que tem uma limitação. Limitação existe só na cabeça, né? É muito importante esse contato com os alunos, porque são eles que diretamente vão encaminhar a sociedade, já que nós estamos falando do futuro do Brasil. Então, esse primeiro contato e essa integração junto com as escolas é uma demanda muito importante. Tá bom, Gabriela, né? Não, Mariana. Perdão. Obrigado, Mariana, Edivaldo. Escola Tiradentes, escola militar. Fala um pouquinho pra gente. O que traz de bom essa escola? Então, a escola militar, hoje em dia, ela é conhecida como um amigo mesmo disse, com hierarquia e disciplina. E realmente, isso entra em vigor. Isso é realmente passado na escola. Essa questão de vestimenta, algo mais vulgar, a gente é mais perseverante nessa parte. E eu acho uma parte muito legal disso, que a gente tem a disciplina lá, que tem os alunos de boas notas, a gente preza por isso. Muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado, aqui, tá bom? Vocês saem por aqui e agora nós vamos conversar com os professores, professores dos alunos que vieram aqui participar. Vamos receber aqui, pode vir para cá, por favor. Por favor, por gentileza, aqui no meio. Bom dia. Tudo bem, prazer tê-lo aqui. Bom dia, tudo bem. Seu nome? Sou o primeiro-tenente Adelson Pereira Rodrigues. Adelson Pereira Rodrigues e a? Simone. Tá, vocês trouxeram esses alunos aí, eu queria saber o seguinte, valeu a pena sair lá da cidade e vir até aqui participar? Sim, vale muito a pena, é muito gratificante, até porque somos uma escola inclusiva. E no ano passado nós tínhamos sim um aluno lá com essa condição de surdo, e era um excelente aluno, a gente dava muita atenção a ele. Então com essa palestra de hoje, ajuda na aprendizagem nossa para melhor atender esse público. Para as pessoas que estão em casa entender, a escola inclusiva, o que é a escola inclusiva? Então, hoje nós recebemos lá, em média, 50 alunos que estão conosco de alguma condição específica. Cada condição esta é tratada de uma forma que requer a atenção necessária. Então, nós temos sim essa condição. Temos uma sala de multimeios, né, que é a AEE, que ela tem uma psicóloga lá que atende os alunos com a condição específica e hoje estamos conseguindo atender. Simone, né? Isso. Professora Simone, me diga uma coisa, esse tipo de interação, esse tipo de atividade, a gente viu a meninada participando, atenta, isso precisa ter muito mais, né? Com certeza, cada oportunidade que a gente tem, a gente aproveita, né? A Escola Alejandro hoje, dentro de toda a sua inclusão também, a nossa preocupação é preparar o jovem para o século XXI. Então, é desde o momento do ônibus, quando estamos vindo, né? Esse preparo, esse protagonismo precisa acontecer, até quando chegamos aqui, numa simples fila de lanche, mas até também num contexto tremendo, que é essa palestra que teve agora sobre Libras. Já é uma preocupação dos estudantes deles mesmos procurarem esse tipo de interação, de inclusão deles com a comunidade e a comunidade com eles, né? Que, por exemplo, lá da nossa escola, eles, esse semestre agora, eles ofereceram um clube de Libras. Então, eles estão chamando pessoas para trazer, para conversa, para o trato dessa questão da inclusão, que é extremamente importante. Eu acho muito interessante esse trabalho de vocês, por conta de que hoje a gente fala, é um senso comum que é uma inversão de valores, entendeu? Que a escola deixou de ser, de ter a sua essência, de realizar o seu papel. Eu não concordo com isso, porque eu acho que o professor, ele é mestre, vai ser mestre a vida inteira. E o aluno vai para a escola para aprender. Né? Então, eu acho que são coisas pontuais que precisam ser resolvidas, situações pontuais, mas os alunos, a gente viu aí o exemplo, quem quer aprender, quem tem interesse, vai aprender. Exatamente. E nós temos aqui duas escolas com projetos diferentes, né? Cada uma delas na sua essência, mas que principalmente trabalha o estudante como ser humano e também como seu acadêmico. Não é aquela preocupação de ser só nota boa, né? Hoje a gente tem essa preocupação também com tudo que tem acontecido, com tudo que as escolas têm sido bombardeadas, mas a educação ela está justamente para isso, para mostrar que nós também temos essa preocupação
né, dentro das escolas, de criar aí cidadãos, de criar pessoas que tenham essa preocupação não com o ser humano, mas também com a sua vida acadêmica e com as pessoas que na comunidade alcançam. Tenente Rodrigues, obrigado. Tenente Rodrigues, a escola militar, antigamente, eu estou falando porque antigamente quando se falava polícia, as crianças se escondiam, porque não era preparado as crianças para a polícia. Hoje a polícia está no meio das comunidades, está junto com a sociedade. O que que isso muda e quais são as dificuldades enfrentadas na escola militar? Então, inclusive, nós estamos, enquanto polícia militar, para servir e proteger. É o nosso lema. E lá na unidade 6, Colégio Giradentes, nós temos essa leitura também. Como a diretora, nossa parceira aqui, falou que são projetos diferentes, mas que todos procuram o melhor para o aluno. Então, hoje nós trouxemos aqui os alunos do terceiro ano e também alunos de destaques. São alunos que têm, sim, desempenhado muito bem a parte da disciplina e aprendizagem da escola. Obrigado pela presença de vocês aqui. Muito bom. Parabéns ter estado aqui, vir atender chamamento da Assembleia Legislativa. É muito importante a presença de vocês. Obrigado. Obrigado. Fica um pouquinho com a gente aqui. Parabéns pelo trabalho. Fica só um pouquinho aqui. Vamos chamar o Maílson. Tem como você preparar aquele vídeo de Ji-Paraná, meu querido? Para a gente encerrar, nós vamos encerrar com o vídeo mostrando essa cidade maravilhosa no coração do estado de Rondônia, onde nós estamos ancorados, né, Cícero? Exatamente. Vamos encerrar com esse vídeo, agradecendo, é claro, a todos vocês que nos acompanharam através das redes sociais, através da televisão, no canal 7.2. O nosso muito obrigado, um grande abraço, que Deus continue te abençoando. Obrigado, Cícero. Obrigado. Show de bola. Vamos lá. Tem mais depois. Tem mais depois. Ji-Paraná, conheça Ji-Paraná. Amanhã nós estaremos de volta ao vivo, direto aqui da Rondônia Rural Show. Lembrando que amanhã, às 9 horas, já é o primeiro curso, você é convidado. Aliás, 8 horas da manhã, o primeiro curso. É curso sobre o legislativo, tá? Processo legislativo. Você está convidado a estar aqui. Roda o vídeo. Obrigado. O Rota Rondônia não para. E não para porque as ações da Assembleia Legislativa também não param. A nossa missão é mostrar para você o trabalho da nossa Casa de Leis em todo o estado de Rondônia. Então, simbora para mais uma aventura pelos recantos do nosso estado. É turismo, é cultura, é história e informação. É o Rota Rondônia que começa agora. A gente te perguntou e você respondeu nas redes sociais da Ali que queria saber mais sobre os trabalhos da Assembleia Legislativa no município de Ji-Paraná. Aliás, a dica do José Tadeu foi para que a gente conhecesse o museu que homenageia o Marechal Rondon. Por isso, hoje o Rota Rondônia veio para cá. E claro, também para te mostrar detalhes de ações, como a reforma completa do Beira Rio Cultural, feita com recursos destinados pelos nossos deputados estaduais. Bora! Ji-Paraná, localizada na região central do estado, a 372 quilômetros de Porto Velho, é chamada por muitos de coração de Rondônia. Não só porque fica praticamente no centro do estado, mas em parte por causa dessa ilha que fica na confluência dos rios Machado e Urupá. Vai dizer que não parece um coração. A estimativa do IBGE é que hoje tenham mais de 131 mil de paranaenses vivendo por aqui. Aqui, como todo município de Rondônia, também guarda algumas curiosidades. O nome Ji-Paraná, por exemplo, significa Rio dos Machados. Isso porque as formações rochosas se assemelham aos machados indígenas. A gente já te mostrou aqui no Rota que a cidade fica localizada numa região onde foi instalado um dos primeiros postos telegráficos pelo Marechal Rondon. O que a gente não te contou é que inicialmente se chamava Urupá. Depois, lá pelos idos de 1914, passou a se chamar Presidente Pena, uma homenagem ao então presidente da República, Afonso Pena. Posteriormente, passou a se chamar Vila Rondônia e só então virou Ji-Paraná. Ji-Paraná vem de dois vocábulos indígenas que na interpretação você tem Rio dos Machados.
E esse foi nome, é o nome que é dado ao rio também, que corta a nossa cidade. O antigo posto telegráfico ficava exatamente aqui, onde hoje está o Museu das Comunicações. Para você ter uma ideia da importância histórica desse lugar, ele foi construído pelo próprio Marechal Rondon, o patrono das comunicações. O local guarda um rico acervo, incluindo a própria arquitetura do prédio. Com a chegada de Rondon aqui, havia a presença de seringueiros. Isso foi determinante para que ele fizesse, né, a instalação de uma estação telegráfica aqui. Aqui antes levava o nome de Barracão de Urupá, né, ou seja, Urupá. E até 14 de dezembro de 1914, quando Rondon inaugurou a estação Presidente Pena, a localidade, com o tempo, foi passada a se chamar Presidente Pena. Então, Presidente Pena não era apenas um prédio, era um complexo, eram no mínimo 10 casebres que abrigavam os telegrafistas, todas as pessoas. E a cidade de Jiparaná cresceu no entorno desse casebre, desse complexo, que era a Estação Telegráfica Presidente Pena. Atualmente, o local está passando por reforma e, por isso, está fechado para visitação. Mas a dica do Rota Rondônia é que, assim que for reinaugurado, caso você passe por Jiparaná, não deixe de visitar, viu? Além desse acervo, Jiparaná ainda tem testemunhas dessa época. Pioneiros que ajudaram a abrir caminhos para a Amazônia, como a BR-364, que lá no início era chamada de 029, e que viram de perto obras emblemáticas, como a construção da ponte sobre o Rio Machado. Eu vim para cá porque meu marido era topógrafo e nós trabalhávamos em Brasília. A inauguração de Brasília foi no dia 21 de abril. E no dia 25, o governador vinha derrubar a primeira árvore ali em Vilhena para fazer a 364. E na época, naquela época, topógrafo era difícil. O único topógrafo que estava disponível era meu marido. Aí veio para passar 15 dias só. Aí, em 1961, eu tive a primeira filha, a Solange. Fiquei aqui, lutando, passando muitas dificuldades, que nada que tinha. Aqui tinha tanto piú, tanto mosquito, mas tanto mosquito, que Deus me livre. Eu cheguei em 63. Quando eu vim do Pará, pra gente chegar aqui, nós chegamos de barco. Passamos não sei quantos tempos viajando, né? Aí depois eu fiquei morando muito tempo com meus irmãos. A gente viajava no Rio para vender mercadoria e comprar borracha. E chegava aqui, aí vendia borracha, meus irmãos compravam borracha, compravam castanha. E depois ele vendia, né? Aí eu vi. E dia 22 de fevereiro de 1966. Vim para cá, apresentei lá em triagem, eles formaram o batalhão e o batalhão se deslocou para cá e nós viemos fazendo, não tinha estrada, não tinha nada. Nada, nada, nada. Vim abrindo tudo, abrindo estrada. Vem cá, você já sabia dessa parte da história de Jipa? Não sai daí que no próximo bloco eu vou te contar mais curiosidades e te mostrar alguns dos investimentos dos nossos deputados estaduais. Aqui no coração de Rondônia. Assembleia Legislativa do Estado de Rondônia, o seu poder.